Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou te dar 7 dicas para você ter um dia melhor e mais produtivo. Cara, pra mim não tem nada melhor do que chegar no final do dia e, sabe, eu ter aquele sentimento de dever cumprido, aquele sentimento de satisfação porque eu consegui fazer tudo que eu me propus a fazer. E cara, sério, esse sentimento pra mim é um dos melhores que eu posso sentir no final do dia. O contrário de quando chega no final do dia e eu fico, tipo, frustrado porque o dia não rendeu, não consegui fazer tudo que eu, sabe, tudo que eu queria fazer. Claro que imprevistos acontecem, mas se a gente conseguir programar o nosso dia com essas dicas que eu vou dar aqui, mesmo que surjam os imprevistos, sabe, isso não abala o seu emocional e o seu psicológico no final do dia. Todas essas dicas eu peguei, na verdade não tô, quer dizer, eu me guiei nesse livro aqui, que é O Milagre do Amanhã. Cara, esse livro é muito bom. E aqui ele te ensina a você criar os seus 5 passos para você ter uma manhã produtiva. E eu me baseei nesse livro e eu vou falar para vocês 7 passos, não só para você ter uma manhã produtiva, mas para você ter um dia produtivo, beleza? Então, se você curte conteúdo de moda masculina, de lifestyle masculino, cara, tu tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Lembrando que a gente tá rumo a 100 mil inscritos aqui no canal, então se tu curte os conteúdos aqui desse canal, quer me dar uma força pra poder continuar produzindo conteúdo aqui, cara, curte o vídeo, comenta o vídeo, o mais importante, compartilha esse vídeo, compartilha com um amigo, com um vizinho, com um primo, galera, pega esse vídeo aqui, pega o link, joga nas suas redes sociais, manda no WhatsApp, beleza? Além disso, você vai ajudar outras pessoas a terem um dia melhor e mais produtivo. Vamos para o primeiro passo. É o seguinte, tudo começa no dia anterior, antes de você dormir. Antes de você deitar para dormir, cara, é você parar e você pensar em coisas boas, coisas legais. Gente, isso aqui não é coisas boas de tipo meditação, não é isso que eu tô falando não. É você pensar em coisas práticas, coisas legais, coisas que te motivem, coisas que vão fazer você acordar no dia seguinte com vontade de viver, sabe? Vontade de sair da cama pra, sabe, viver a sua vida. E além disso, é você programar uma coisa legal pra você fazer na primeira hora do seu dia. Mesmo que para isso seja necessário você acordar um pouco mais cedo, mas enfim, o que eu tô querendo dizer é o seguinte, vamos lá. Quando a gente tem uma viagem muito legal pra gente ir, uma viagem que a gente tá se programando, sei lá, meses, anos pra pagar, e, enfim, chegou o dia da viagem, ou sei lá, se viagem não é uma coisa que te motiva, pensa em alguma coisa que te motiva, sabe? Que você, igual quando é criança, a gente acorda no dia do nosso aniversário, tipo, a gente quer sair da cama e porque vai ter a festa de aniversário, enfim. Pensa em alguma coisa que te motiva e que te faça ter vontade de acordar no dia seguinte. Lembrou desse sentimento? Então, agora pensa em alguma coisa que você vai fazer na primeira hora do seu dia e que vai causar esse sentimento em você. De repente, seja, sei lá, acordar e ir correr, ou acordar e ler um livro, acordar e ouvir uma música, acordar e ver um vídeo na internet, um vídeo no YouTube, enfim. Pensa em alguma coisa prática que você vai fazer na primeira hora do seu dia, mas que aquilo vai te motivar a acordar, sabe? Pra você acordar com aquele sentimento de dia do seu aniversário. E o legal é que ontem aconteceu isso comigo e eu achei bem interessante, porque como eu ia gravar esse vídeo hoje, eu pude sentir isso na prática. Eu cheguei em casa muito cansado, muito estressado de uma reunião que eu tive, foi bem cansativa. E aí, pra eu continuar fazendo as coisas que eu tinha que fazer, eu precisei dar uma cochilada. E aí eu cochilei, e aí quando eu acordei pra fazer as coisas aqui, sabe, eu acordei, sabe, pesado, aquela coisa, sabe, tipo, caraca, muita coisa pra fazer, não vou dar conta, aquele sentimento de, sabe, não vou conseguir fazer tudo que eu preciso fazer. E aí aquilo, a minha vontade era de continuar deitado ali e dormir até o dia seguinte. E aí na mesma hora eu pensei, eu falei, cara, se eu fizer isso, amanhã o meu dia vai ser um desastre, porque eu tô indo dormir com esse sentimento de que eu não tô dando conta, que eu não tô conseguindo, amanhã eu vou acordar assim. Porque o que que acontece? O último pensamento que você tem antes de dormir, ele tende a ser o seu primeiro pensamento quando você acorda. Então, se você vai dormir desmotivado ou pensando nos seus problemas, você vai acordar com esse pensamento e isso vai fazer você não ter vontade de sair da cama. Sabe aquela fuga de ficar dormindo? Isso acontece por conta disso. Você foi dormir desmotivado. Então o que que eu fiz? Eu levantei,
botei uma música, fui ajeitar, até dei uma geral aqui na casa, arrumei umas paradas, arrumei a cozinha, fui levar a Luke na rua, mas sabe, aquilo pra melhorar o meu estado mental, aquela coisa de, sabe, de sobrecarregado. Depois que eu tava assistindo os vídeos no YouTube, ri um pouco com alguns Instagrams. Tem alguns Instagrams aí que são de comédia, eu me amarro nesses Instagrams. E aí eu já programei o que eu ia fazer no dia de hoje. Eu falei, cara, amanhã eu vou acordar cedo, vou gravar uns vídeos, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Então fui dormir com meu estado mental completamente diferente, gente. Isso faz muita diferença. Segundo passo para você ter um dia melhor e produtivo é você nunca, jamais, em hipótese nenhuma, você usar o soneca do seu despertador. Galera, isso destrói o seu dia. Porque, vamos lá, lembra do sentimento que eu falei? Da viagem, do aniversário ou de alguma coisa que te motiva? Quando esses dias acontecem, o celular toca, a última coisa que a gente quer é colocar o soneca. A gente já quer pular da cama e viver aquele dia que a gente tá planejando, sabe? Aquele dia que vai ser legal. Então, a última coisa que a gente faz é colocar o soneca. E acredite você ou não, a partir do momento que você coloca o soneca do seu despertador, a mensagem que você tá mandando pro seu inconsciente é que você não quer levantar, você quer continuar na cama, o seu dia não está tão interessante ao ponto de te fazer pular da cama. Muito pelo contrário, você quer ficar mais tempo ali na cama. E isso tem o poder de destruir todo o seu dia. A forma com que você acorda, isso pode impactar toda a produtividade, todo o seu dia. Então, nunca use o soneca do seu despertador. Terceira dica, isso eu já tenho feito há um bom tempo, que é quando eu vou dormir à noite, eu não fecho a cortina do meu quarto, eu deixo a cortina aberta. Porque conforme o dia vai clareando o quarto e isso vai me despertando, sabe? O meu corpo vai despertando. É como se eu já fizesse, tipo, sabe, me empurrando pra fora da cama. E aí a claridade vai ajudando nisso. Claro que não adianta você deixar a cortina do seu quarto aberta e usar aqueles tapa-olhos para dormir. Não é isso, não funciona. Então, cara, uma das coisas que eu faço é isso, eu deixo a cortina aberta ou quando eu dormir. Hoje eu não tenho ar-condicionado no quarto porque a gente preferiu colocar o ar-condicionado aqui na sala. Mas quando a gente dormia com o ar-condicionado no quarto, eu programava o time do ar-condicionado para desligar, tipo, meia hora antes do que eu tinha colocado o meu celular para despertar. Porque aí, sabe, já vai causando aquele desconforto, seu corpo vai despertando e aí aquela vontade, sabe, de ficar no geladinho, no escurinho do quarto, isso já vai acabando, vai destruindo essa vontade. Então, essa é a minha terceira técnica, você deixar a cortina aberta. Se você dorme com o ar-condicionado ligado, você bota o time do seu celular o time do seu ar-condicionado para ele desligar mais ou menos meia hora, 20 minutos antes do seu celular ou do seu despertador tocar. Quarta coisa, cara, eu confesso que essa é a mais difícil para mim, que é quando acordar, não pegar o celular para checar a rede social, checar e-mail, checar o WhatsApp. Cara, isso é muito difícil para mim. Eu confesso que tem dia que eu não consigo fazer. Mas os dias que eu consigo fazer, cara, o meu dia é completamente diferente. O que acontece? Às vezes a gente acorda e aí a gente fica ali na cama, já pega o celular. Primeira coisa, né? De repente pode ser que você veja alguma coisa na rede social que não vai te agradar. De repente você vai ler um e-mail ali que também, sabe? De repente é de algum cliente seu. Ou, sei lá, alguma cobrança. Enfim, alguma coisa que, sabe, você já vai ler de manhã e não vai ser legal pra você. Mesma coisa no WhatsApp. Às vezes aquela conversa de grupo. Enfim, algum problema que você vai acabar descobrindo já pela manhã, deitado na cama pelo WhatsApp. Confesso, pra mim isso é muito difícil, mas quando eu consigo, isso faz toda a diferença no meu dia. Quinto passo, pular da cama, tocou o despertador, pula da cama, você já arruma a cama, sabe? Pega lá, estica o seu lençol, estica o seu edredom, arruma os travesseiros e aí você deixa a cama pronta, sabe? Não dá oportunidade de você querer voltar pra ela. Então, tocou o despertador, pula da cama e você já arruma a sua cama. Sexto passo, pulou da cama, arrumou a cama. O legal é você fazer coisas que o seu corpo meio que vai fazendo no automático, sabe? Enquanto ele vai despertando. Nada que você vai ter que pensar muito, sabe? Pra você dar tempo pro seu corpo acordar. E aí, cara, vai lavar o rosto. É uma coisa que eu faço, eu vou lavar o rosto, tipo, com água gelada, que aí, sabe, é uma parada que eu vou fazendo no automático. E aí o meu corpo, sabe, ele vai despertando, não é nada que eu tenho que pensar muito, sabe, vou me situando ali no dia. E isso é uma coisa que eu faço.
De repente, tem uma... Eu li, no livro, dá a sugestão de... No livro, né, que eu mostrei no início, que é o Milagre da Manhã, dá a sugestão de você levantar e tomar um copo d'água, porque, enfim, de você escovar o dente, sabe? Você escovar o dente é uma coisa que você vai fazendo também no automático, enfim. E aí você escolhe alguma dessas coisas aí que pra você é mais automático. Pra mim, o automático é lavar o rosto, sabe? Com água gelada, isso já vai me despertando. Sétimo e último passo, esse pra mim é o crucial. Que é, lembra do que a gente falou? De antes de dormir, você pensar em alguma coisa legal pra você fazer no seu, na sua primeira hora do dia. Você vai pular da cama empolgado pra fazer isso. Pois é, o sétimo passo é você fazer essa coisa. No meu caso, o que geralmente costuma ser é... Geralmente eu separo a parte da manhã para ler um livro que eu tô muito interessado no conteúdo, uma coisa que vai me instigando, então eu deixo para fazer isso na minha primeira hora do dia, porque eu já acordo e já falo, caraca, vou terminar o capítulo daquele livro, cara, tô quase terminando o livro, sei lá, já tô na metade, hoje eu termino, então isso me motiva a sair da cama e, sabe, e ter o dia legal. E aí, mas não é sempre isso, tem dia que, sei lá, às vezes eu não tô lendo um livro tão interessante, e aí isso não me motiva a sair da cama, e aí de repente o que me motiva é, sei lá, correr. Cara, vou acordar amanhã e eu, antes de fazer tudo, eu vou pegar e eu vou correr. Ou, sei lá, eu vou deixar, vou comer no meu café da manhã, vou fazer uma coisa legal pro meu café da manhã, sei lá, ó, no Natal, eu deixei pra comer a outra parte, o resto do chocotone, de manhã. Então, cara, acredito ou não, eu fui dormir com vontade de comer um chocotone, aí eu falei, cara, não vou. Eu vou comer esse chocotone amanhã, na hora que eu acordar, eu vou terminar de comer esse chocotone. Cara, na hora que o despertador tocou, eu só lembrei, caraca, o chocotone tá ali, tava doido pra comer desde ontem. Então eu levantei, arrumei a cama, fui lá, lavei o rosto, e aí eu fui direto comer o chocotone. Cara, acredito. O meu dia foi completamente diferente, porque eu comecei meu dia bem. Então, assim... Isso eu tenho colocado em prática. Esse livro, ele dá 5 passos para você ter uma manhã legal. E aí eu acabei adaptando, né, para 7 passos para você ter um dia produtivo, porque eu acredito, não só acredito, como eu coloquei em prática na minha vida, que quando a gente consegue ter uma boa rotina da manhã, cara, não tem nada que vai acontecer no seu dia que vai te estruturar. Claro que você, né, tipo, veio um imprevisto, você tem que pegar, tipo, resolver o problema e você não se envolver ao ponto daquilo minar o seu dia. E aí é um trabalho muito mais mental que você tem que fazer do que propriamente, né, prático ali na hora. É uma coisa mais que você tem que trabalhar na sua mente. Mas enfim, esses foram os meus 7 passos. Me diz aqui embaixo se você já faz algum deles, se você tem algum outro tipo de ritual aí que você faz de manhã pra motivar o seu dia, me diz aqui embaixo. Eu tenho umas outras coisas que eu faço durante o dia e à noite, né, pra ter um dia melhor, uma noite melhor. Enfim, se vocês quiserem saber mais sobre esse tipo de conteúdo, deixa aqui nos comentários, curte o vídeo, enfim, que eu vou entender que vocês se interessam e aí eu posso trazer mais coisas assim, sabe, pra você colocar em prática no seu trabalho, nos seus relacionamentos de amizade, enfim. Deixa aqui nos comentários e curte o vídeo, né? Que assim é a forma que eu entendo que vocês gostaram desse tipo de conteúdo. Não esquece que a gente tá no desafio das 5 semanas para você descobrir o seu estilo. Se você não sabe do que eu tô falando, vá lá dar uma olhada aqui nesse vídeo e aí você vai entender do que eu tô falando, beleza? A gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!